Este torneio tem um formato muito simples. É cada time por si, todo mundo tentando passar de fase. Sem dúvida, estas duas equipes aqui hoje têm as mesmas ambições. Então é fundamental começar bem na competição. O clima nas arquibancadas é de muita empolgação. Não tem jogador que não sinta uma coisinha diferente. Haaland vai mandar pro gol! Gol! O time fica à frente no placar! Golaço! Um gol de craque! É um monstro do futebol, hein, Milton? Que homem! É inacreditável como ele sempre consegue se superar. Parece que o cara fica ainda mais habilidoso e decisivo quando o jogo aperta. Nem com a defesa toda organizada, ele foi parado e conseguiu tocar no gol. É, foi meio no improviso, sob pressão, mas foi um belo gol. Tenho certeza de que ele está muito feliz com o resultado e, claro, nosso. Maradona! Defesa incrível do goleiro! Ele mandou bem pro gol. A questão é que o goleiro estava melhor do que ele no lance. E o time vai cobrar o primeiro escanteio da partida. E eles tentam sair com a bola. É sempre uma situação perigosa. Bela leitura de jogo. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. O lançamento parou na defesa. Olsenheim vai mandar pra rede. E os defensores respiram aliviados depois do gol perdido. Um belo exemplo de perde e pressiona que leva o adversário ao erro, Milton. Não é à toa que vários times usam essa tática hoje em dia. Meteu ali por entre os adversários. Haaland! Defesaça do goleiro! Um grande goleiro é assim, faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. Escanteio, é o segundo da partida. O adversário ainda não conseguiu nenhum. Exagerou, não tinha como a bola chegar nele. Levou um calor ali, agora quer dar o troco. Geralmente é isso que acontece. O chute! Bom corte, hein? Tava muito ligado no lance. Sim, boa antecipação. Passe fora do prumo, hein? E eles ligaram o contra-ataque. Carrinho limpo na bola. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Quem é acionado é Haaland. Rodrigo. O Haaland recebeu o passe. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. De Bruyne. Essa criação de espaço, de atacar a brecha em campo é fundamental. Neymar. A marcação foi duríssima. De Bruyne vai se mandando ali pelo lado direito. Tá fazendo mágica. De Bruyne. A metida de bola pra frente. White se antecipa. Ele tem espaço pra chutar. Gol! É bola na rede! E a coisa só melhora para eles. Que beleza de gol, hein, Mauro? Messi, a batida! Boa defesa do goleiro. Não é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro é que foi muito bem. Lá vem a cobrança. O Bellingham. Pode sair o contra-ataque. A situação mudou. Este é o Foden. A posição é boa. Jogou por cima, subiu. Gol! Parece que não acaba mais. Que goleada! É sim
simplesmente um craque no melhor momento. Botou o jogo no bolso. Quando a defesa dava a impressão de ter tudo dominado, ele conseguiu fazer o gol. E a gente também tem que destacar como ele estava sendo bem marcado no lance. Mesmo assim, ele conseguiu uma brecha e foi o suficiente para conseguir finalizar e marcar. É impressionante. Marcou o terceiro gol. O cara não tá para brincadeira. Parece que a fome de gols cresce cada vez que ele marca. Imagine o apetite dele agora, que já guardou três. Com 3-0 no placar, acho que já dá para começar a relaxar. Hilton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabe mais gols, tem bola para isso. A cabeçada! Tentou a finalização de cabeça, mas errou feio. De Bruyne. Tentou o passe. Dominou a bola. Pode cruzar. Walker cruza. O Bellingham. Estão usando e abusando dos passes. Neymar. Tem espaço na frente. O Sinhen recebeu em boa posição. A posição é boa. Boa bola, pode dar certo. Metida de... A batida! Mandou o chute! Golaço! Gol! Rodrigo! Que maravilha! Ele aproveitou o azar do goleiro, agradeceu e saiu pro abraço. Na vida precisa ter sorte, foi o que aconteceu. A bola voltou reboteada para ele, não tinha como errar, só podia... Vem a batida! Gol! É dele! Agora são 3 gols de vantagem. O juiz apitou. Termina a primeira etapa. Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. 3 gols é a diferença. E acho que no segundo tempo vem muito mais, hein? Substitution on the field, number 47. Apita o árbitro, bola em jogo, vamos para o segundo tempo. O time vai para o segundo tempo com alterações. Vamos ver como a equipe se comporta. A metida de bola, recebeu livre na ponta, está lá na área. Fez o passe. Maradona. Lá vem ele, pela esquerda. Muita frieza. De Bruyne. Abriu pela esquerda. Correu para receber a bola enfiada, mas não deu tempo para finalizar. De Bruyne. Odegaard. E a defesa corta o passe pelo meio. Olha, a tentativa era boa, né? O passe é que foi errado pelo meio. Abriu o jogo pela esquerda. Rodrigo. Driblou, boa jogada. Finalmente eles tentaram atacar por dentro, algo que não via acontecer até agora, mas não sei se era o caso não. Ele já ia entrar com bola e tudo.
Recebeu em boa posição. Bola em fim. Chutou! Defesaça do goleiro. É o segundo escanteio do jogo, enquanto o adversário bateu dois escanteios. Hernandes! Quem é acionado é Haaland. Mandou a bola pro ataque. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Osimhen! O passe não foi bom. Maradona meteu ali pela esquerda. Vem o passe. Melhor nem comentar essa, hein? Passe fora do prumo, hein? Bola enfiada entre a marcação. Mbappé. Mbappé! Defesaça! Uma aula, uma palestra de contragolpe. Pegou a defesa completamente desarrumada. Um pouquinho mais de categoria na conclusão e era um golaço. Neymar. Boa atuação da defesa. Levou um calor ali, agora quer dar o troco. Agora a maré virou. De Bruyne. Quem é acionado é Haaland. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. A metida de bola. De Bruyne, a batida. Mandou para a rede. Gol! Tá na cara que só tem um time em campo. A goleada só aumenta. Um golaço sem chances de defesa. Ah, que categoria, que precisão, que frieza.